Sabe, pessoal, às vezes o YouTube revela algumas histórias que são estranhamente, mano. Como que eu posso falar? Eu acho que só estranhas mesmo. Essa aqui, sinceramente, tem coisas absurdamente sinistras. Do nível, caramba, mano, como isso pode ter acontecido? Tristeza também demais, mano. E no final, talvez algo mais positivo, assim. Eu nunca vi ninguém no Brasil falando sobre isso e eu não sei como, sinceramente. Porque essa história é muito impressionante, então vamos iniciar logo. Man behind the camera ASMR. Olha só, mano, o inglês tá comum no Brasilzão aqui, cara. Homem atrás da câmera ASMR. Basicamente, esse canal aí era pra ser só mais um da ASMR, né, cara? Até porque tem bastante conteúdo da ASMR no YouTube, em qualquer lugar da internet. Só que, entretanto, quem faz esse conteúdo aí, na verdade, é um senhor. 3 anos atrás, ele tava com 57 anos e fez um vídeo de aniversário, inclusive. Então, hoje, ele tem 60. Acontece que a gente pode falar que isso é bem singular, né, gente? Um senhor, querendo ou não, quase 60 anos, mano, naquela época, 3 anos atrás, já fazendo ASMR. Que, talvez, assim, era tão popular, eu não sei. E também pelo fato dele ser mais velho fazendo vídeo pro YouTube, ainda mais com esse tema, é bem chamativo. E foi exatamente isso que o canal Playground pensou. Que personalidade diferente, que pessoa diferente. Se tu não conhece o Playground, basicamente é uma página no Facebook e também um canal no YouTube, onde basicamente eles fazem vídeos sobre coisas, histórias, pessoas. E esse senhor aí também foi um dos assuntos. E YouTube é seu único amigo, dizia na thumbnail do primeiro vídeo sobre ele. E o motivo de dizer isso, né, bem estranho, gente, YouTube é seu único amigo, é porque em vários vídeos dele ele parecia bem deprimido, bem triste mesmo. Só que ninguém sabia o motivo. Por exemplo, no próprio aniversário dele, que nem eu falei, pode parecer uma coisa super feliz, né, gente, fazendo vídeo no aniversário e tudo mais. Só que, na verdade, ele tava cantando pra si mesmo, assim, muito baixinho. E depois, ele falou isso aqui. Can't believe I am 57 years old, people. I don't know where the years have gone. I really don't. I think they went too fast. So, if you're young out there and you're watching this, please, please enjoy your life, because it will go super fast on you. Eu acredito que isso toca bastante a gente, sabe, sobre as escolhas que a gente faz na vida. Aproveite a sua vida, diz ele. E ele é um ser humano, sabe, uma pessoa real e não um personagem. Que em tudo indica que ele talvez não tenha aproveitado muito bem a sua vida, né? É, mano. Pois é, por conta do vídeo da Playground, as pessoas acabaram descobrindo ele. De 9 mil inscritos, o canal foi parar com mais de 200 mil. E inicialmente parecia uma vitória, sabe, gente? O senhor, que era tão solitário assim, não vai ser mais solitário. Milhões de pessoas pra assistir ele e tudo mais, essas coisas boas. Só que tinha uma coisa que, de fato, gente, ninguém conhecia a história desse senhor. E talvez, eu acredito que nem a própria Playground. É aqui que fica muito interessante e também muito triste mesmo. O nome desse senhor é Timothy Birmingham, né? Não sei, cara. Eu acho que eu pronunciei com certeza errado. Mas ele é uma pessoa que já teve muitos canais aqui no YouTube, inclusive um com esse nome dele. E se tem uma coisa que eu tenho certeza mesmo é que esse cara aí, ele realmente fazia vídeos por gostar, assim, do YouTube. Nesse canal com o nome dele, por exemplo, aí ele sempre gravava muitos vídeos. Até 2 por dia, assim. E geralmente era meio que conversando com os inscritos, sabe? Só que inscritos, assim, gente, de fato ele não tinha muitos. Eu tava assistindo um vídeo dele, eu acho que ele já tinha postado, sinceramente, uns 30 ou 40 atrás desse. Só que esse me chamou atenção pelo título, que é Preciso de um Favor. Eu entrei no vídeo, mano, ele falou que só tinha 5 inscritos e tava pedindo pras pessoas se inscreverem, sabe? E isso, sinceramente, foi um pouco de choque, assim, pra mim, porque ele já tinha produzido tantos vídeos, cara, mas tantos, e só tinha 5 inscritos. Significa, eu acho que ele realmente gostava do que ele fazia, sabe? Muitos vídeos depois ele postou esse aqui também, que o título é mais ou menos Saudações daqui dos Estados Unidos. É basicamente ele falando que ele é lá dos Estados Unidos e perguntando pros inscritos de onde eles são. Só que, assim, cara, eu baixei os comentários ali e não tinha também nenhum like e também nenhum comentário, mano. É meio frustrante, né, eu acho. Mas ele não parou não, cara. Nesse canal ele já tem mais de 4 mil vídeos e também tem vídeos muito creepy, mano. Por exemplo, tá bom, ele gravava o dia a dia dele. Então, naturalmente, ele também gravava com a esposa dele. Por exemplo, ela cozinhando, cara, até com um vídeo bem divertido. Ou o aniversário que ele gravou cantando parabéns pra ela. E ele até gravou a parte que ela soprou as velas, assim, e fez um desejo. Só que, infelizmente, gente, a gente nunca mais vai saber o que ela desejou. Acontece que certo dia, a Penny, a esposa dele, tava tossindo muito, assim, antes de dormir. E também enquanto dormia. Só que ele achou que isso era algo normal, sabe? Acontece com qualquer pessoa. Mas ela já tava mais doente, mais velhinha e tudo mais. E no dia seguinte das tosses, cara, ele fez um vídeo chamado She is Still Sleeping. Isso aqui vai ser bem pesado, tá, gente? Esse título traduzido é Ela Ainda Tá Dormindo. E no vídeo, ele
ele mostra ela supostamente dormindo ali e depois mostra até um relógio. Já tinha se passado do meio-dia e ela ainda não tinha levantado, coisa que pra ela aparentemente não era muito natural. Ele mesmo falou que geralmente ele acordava antes e tudo mais. E ele falou uma frase, mano, que me doeu bastante nesse vídeo aí. Ela deve estar bastante cansada. E depois, bastante cansada, repetiu ele. E como vocês devem imaginar, cara, pelo que eu tô falando aqui, infelizmente, pessoal, ela não levantou daquela cama, sabe? Infelizmente, ela não tava mais viva no momento também que ele tava gravando. Ela não tava dormindo e mesmo assim, ele gravou ela pensando que ela tava dormindo e ia acordar, sabe? E foi aí, mano, com certeza, que a vida dele começou a desabar, tipo, muito. O que a gente imagina, né, pessoal, que não deixa de ser natural. Perder o seu parceiro deve ser uma das coisas piores do mundo, assim, mano. Ainda mais desse jeito e de forma pública, sabe? Perder pessoas em geral já é muito ruim. Só que isso aí pareceu mesmo que foi outro nível. Existem muitas formas que a gente pode lidar com isso, sabe? A maioria das pessoas fica deprimida por meses ou até anos. A saudade com certeza fica pra sempre e buscar terapia pra isso é algo completamente natural. Só que, infelizmente, ele foi pra um lado extremamente ruim, assim, que em vez de se ajudar, sabe, a superar tudo isso, ele só piorou tudo. Ele fez um vídeo que o título era dizendo que ele tava totalmente perdido sem ela. E tá bom, a gente realmente imagina isso. Aparentemente moravam só os dois juntos, não tinha nenhum filho por perto, alguma coisa assim. E então ele realmente ficou sozinho. Só que no vídeo, pessoal, ele falava que ele tava se sentindo culpado mesmo pelo que tinha acontecido. Que ele tinha toda a culpa porque ele ouviu ela tossindo, sabe, e achou que não era nada. Que só ficou onde ele tava lá e tudo mais, e que ele se sente muito culpado por conta disso. Sinceramente, eu acho que é até legal ele postar esse desabafo assim no YouTube. Porque realmente os comentários, todo mundo tava ali apoiando ele, sabe? Que obviamente ele não fez por querer, que não é culpa dele, que simplesmente aconteceu e que já aconteceu e já foi. E eu também vi um comentário que perguntava qual o motivo dela realmente ter morrido. E ele respondeu que um médico disse que era por apneia do sono. Que eu acho que é quando a pessoa fica sem ar assim enquanto dorme. Só que ele falou que achava que era por conta de cigarro. O que é bem complicado também, porque isso liga mais uma vez o sentimento de culpa a ele. É que eu não sei, gente, mas aparentemente ele gostava que ela fumava. Isso é meio estranho, eu sei, geralmente as pessoas não gostam. Mas ele gostava. Em 2014, ele fez esse vídeo aqui chamado Eu Gosto de Ver Mulheres Fumando. Isso é bem estranho, né, cara? E também tem um vídeo da Penny fumando, vários vídeos, na verdade. Então isso é uma coisa que, infelizmente, acaba pegando mais uma vez na culpa dele que ele tava sentindo. Já que, infelizmente, querendo ou não, cara, ele acabou influenciando a isso. Se eu não me engano, eu tinha visto até no canal dele a primeira vez que a Penny tinha fumado, sabe? Só que eu não encontrei mais. Mas, realmente, vendo isso, eu vejo que os comentários lá, cara, com certeza ajudaram muito ele. Eu acho que a gente não consegue imaginar o que passava na cabeça dele naquele momento. Só que essa história aqui também não se trata de só um marido, assim, sofrendo com luto, o cara vai bem mais longe. Uns dias depois da morte da Penny, ele gravou um vídeo chamado Penny no Obituário. Que ele começou, assim, aparentemente muito feliz, sabe? Na verdade, gente, parecia mesmo que ele tava forçando, sabe? Assistindo um jogo ali na televisão. E depois ele mostrou o obituário no jornal ali e tinha o nome dela. A ficha dele parece que não tinha caído direito ainda. Só que, com certeza, depois caiu muito. Porque, justamente, ele se tornou uma pessoa muito triste, assim, com discursos tristes e muito solitária também. Porque, pelo que eu vi no Drama in Life dele, ele tinha um casal de filhos. Só que, de qualquer forma, ele tava sempre sozinho. Teve um vídeo dele que me marcou bastante, que mesmo ele sempre falando pra nós que a gente deve aproveitar a nossa vida e tudo mais. Só que, em um vídeo dele mostrando o que ele fazia no dia a dia naquela época, ele ficava só sentado assistindo televisão, sabe? E também assistindo o tempo passar e, claramente, ele não tava nada bem com aquilo. Uma fase completamente estranha que ele viveu e na verdade tá vivendo ainda, foi quando ele queria se contatar assim com os mortos. Ele vai até cemitérios, mano, e usa um aparelho eletrônico assim, que supostamente, né, mano, transforma as ondas ou o som ao redor ali em palavras, ou o que for. Eu já vi muitos vídeos parecidos e é bem interessante, mas geralmente parece que é bem fake, sabe? As pessoas começaram a se perguntar se ele tava fazendo isso pra, tipo, tentar falar com a Penny ou alguma coisa assim, pra entrar em contato. Mas de fato, ele não fazia no túmulo dela ou qualquer coisa assim, mas sim no cemitério em geral. Ele só para em cima dos túmulos, assim, começa a gravar. E se eu não me engano, cara, isso até é crime, tá? Mas beleza. E sem falar que pode também ser considerado uma falta de respeito enorme. Porque eu imagino que uma certa família, cara, não iria querer mesmo ele tentando se contatar com seu ente querido que faleceu. Eu imagino que, no geral, ninguém gostaria disso acontecendo. Ainda mais que ele faz isso de forma bem específica. Por exemplo, não é como se ele estivesse de forma aleatória no meio do cemitério tentando falar com um monte de espírito ao mesmo tempo. Por ser um local onde tem pessoas mortas e tal. Mas não, ele para na frente de um túmulo e fala até o nome da pessoa no vídeo. E como vocês
podem ver, ele gravou muitos vídeos assim, e ele ainda posta um ou outro de vez em quando. Realmente ele fez um vídeo falando o motivo disso e não tem nada a ver com a PN aparentemente. E sim, porque ele gosta disso, ele já viu numa rádio, alguma coisa assim, mas é mais ligado pro sobrenatural e não a PN. Só que essa fase aí, gente, com certeza não se compara com o novo canal que ele criou chamado The Weedman. No canal principal dele, vocês sabem que ele faz ASMR, né, gente? Só que nesse secundário aqui ele também faz. Só que de drogas, mano. Vocês acreditam nisso? Pois é, eu acho que ouvindo a história vocês não sabiam que o vídeo ia chegar aqui. Aquela famosa erva do Monark, eu acho que vocês estão ligados. Eu não posso falar muito porque senão o YouTube restringe o meu vídeo. Mas sim, ele pega aquilo e faz review no canal dele. Pega vários tipos, vários mesmo, mano, e fica fazendo vídeo fumando. Aparentemente ele já tinha alguns vícios há muitos anos atrás, assim, até mais pesados. Mas ele resolveu voltar agora e ainda criar conteúdo em cima disso. Ele não só tem esse canal, como também tem o The Beer Man ASMR. O homem cerveja, assim, tradução mais ou menos, cara, que ele faz ASMR bebendo algum tipo de cerveja, sabe? E adivinhe, mano, ele posta vídeo todo dia com uma bebida diferente. Significa, né, que todo dia ele tá bebendo e bebendo. E daí também, às vezes, ele grava lá pro canal da ervinha do Monark. Eu me pergunto se isso é o jeito dele de aproveitar a vida que ele diz. Se ele não vai se arrepender daqui 10 anos e falar novamente, tipo, aproveitem sua vida porque eu não aproveitei a minha. Pode ser também o jeito dele de escapar da realidade, né? E eu nem tô falando isso de forma pejorativa, é que realmente assim, a gente comete erros constantes, cara, a gente sabe disso. E que vai se arrepender no futuro, mas que a gente pode parar agora sim. Mas isso aí me faz pensar, tipo, será que ele simplesmente não vê mais o futuro? A Playground, que eu falei no início do vídeo, tentou entrar em contato com ele por tudo, Twitter, Facebook e tal, pra conversar com ele, sabe, até ajudarem se possível. Só que ele nunca respondeu. Então eles comentaram em um vídeo dele e simplesmente ele botou isso aqui: eu tô bem, obrigado. Pois é, parece que de fato assim ele nunca quis fama, sabe? Mesmo ele produzindo pra 5 canais diferentes atualmente, ele faz porque ele gosta, eu acho, uma terapia assim. E parece que faz meses que ele não faz um vídeo sobre a PN, pessoal. Já fazem muitos anos e parece que ele tá pelo menos um pouquinho melhor hoje em dia. Mas, sinceramente, assim, nem tanto, sabe? Entrando nos vídeos antigos da PN lá, eu vejo que todos os comentários recentes, ele sempre responde todos, cara, todos mesmo. Eu acho que com certeza até hoje em dia é muito difícil. Pelo menos, aparentemente, ele tem mais contato com o filho dele hoje em dia. E vendo também, ele criou uma comunidade no YouTube, cara, isso é muito legal. De pessoas incríveis, sabe, que ficam sempre comentando no canal dele e tudo mais, acompanhando ele. Pelo menos no canal normal dele, né? Porque nos outros é mais complicado. Eu fico feliz que sim, mano, no fim pelo menos, a internet ajudou ele a superar de alguma forma, sabe? Postando tantos vídeos assim no YouTube. Ele falou que tinha culpa lá no passado, a internet ajudou ele. Pessoas comentaram dando força e, pois é, mano. Eu espero muito que ele consiga ser curado de tudo que ele sofre. Ou se ele já tá curado, que ele, bom, viva bem, sabe? E que ele siga aquela frase que ele falou de aproveite a sua vida. E se o que ele tá fazendo é aproveitar a vida dele, bom, então ele tá aproveitando a vida dele. Enfim, eu acho que o tempo acaba curando tudo, né? Mas de fato, essa história aqui foi muito interessante e diferente. Being on her computer or doing something, but she must be tired.